Fala galera, seguimos aqui, terceiro dia da segunda edição da Kobe Expo 2024. A feira tá incrível, tem nem que ficar falando muito, e eu tenho a honra de entrevistar uma lenda mais uma vez. Esse cara, como vocês já sabem, que eu sou mais do que fã, eu me sinto ainda mais emocionado em encontrá-lo aqui no evento das Olimpíadas. Sandro Dias, meu parceiro. Que honra mais uma vez receber você no canal. Você já é de casa, é óbvio, mas seja sempre bem-vindo, irmão. Obrigado, meu. Obrigado. Prazer imenso estar aqui falando com você, né, mais uma vez na Kobe Expo, primeira vez que eu participo. Muito bacana o evento. Fiquei impressionado com a quantidade de pessoas aqui dentro. Eu achei muito legal, meu. E ainda mais, por que pra mim ainda é mais especial te entrevistar aqui? Porque é um papado olímpica. Você é o cara que pegou toda aquela fase de tipo, mano, skatista vai apanhar, é vagabundo, é marginal, apanhar, óbvio, né? E tudo mais. E agora, irmão? Tá nas Olimpíadas, velho. Cara, eu quero saber de você, lenda. Vou te chamar sempre de lenda agora. Ô, lenda, como é que é ver esse esporte que um dia foi tão criminalizado, hoje, literalmente, se tornar uma das maiores referências no universo? Eu fico feliz, né, que eu sou do ando de skate há 39 anos, comecei em 85, justamente nessa época que você falou que a gente até apanhava na rua da galera, do, sei lá, tipo, vou nem falar de quem a gente apanhava, mas enfim. Né? Mas a gente sabe. Mas tratavam a gente muito mal porque a gente tinha um skate igual aqui, ó, embaixo do braço ou nos pés andando de skate. A gente não tinha tanta oportunidade, o skate não era um esporte, não era considerado um esporte no Brasil, e a minha geração, lógico, foi muito influenciada por uma geração anterior da nossa, a gente começando a andar de skate. Mas foi a minha geração que abriu as portas, que igualou o nível técnico do skate brasileiro ao skate internacional. Começamos a conquistar os melhores resultados e a gente foi batalhando. A questão olímpica começou no início dos anos 2000. Eu fiz parte da primeira formação do grupo em prol skate olímpico em mais ou menos 2003. E na época eu era representante dos skates da América do Sul. E essa história foi indo, até que em 2016 a gente conseguiu concretizar o skate nas Olimpíadas. Eu fico feliz de ter passado por tudo isso. E além de tudo isso, competindo, batalhando pelo skate, fazendo minhas coisas. E estamos aqui hoje dentro de uma feira olímpica, né? E com alguns stands falando de skate. Isso é muito importante para nós. É uma conquista muito legal. Essa conquista só é tão bacana porque nós do skate continuamos comandando o skate durante toda essa trajetória, durante todo esse processo. Eu acho que enquanto o skatista estiver cuidando do skate, o skate estará sendo bem mostrado da maneira mais legal e com a essência do que o skate sempre mostrou. Com toda certeza. E o boom do skate também se deu também por conta de uma mocinha, né? Que até então ninguém estava dando atenção, ninguém olhava para ele, e de repente a fadinha começou a voar também. Né? Que também na época, menina andando de skate? Não, você tá louco, era uma coisa assim totalmente absurda. E hoje em dia, né, a maior referência mesmo no skate atual é a Raíssa. É o nome literalmente assim, é unânime entre a galera, né? E é a mina que, tipo assim, chegou nessa geração nova, essa geração das redes sociais e tudo mais, né? E que a cada dia também não perdeu a sua essência e ela também continua levando toda a linguagem do skate, né? Você acredita também que essa evolução da fadinha também contribui e muito hoje em dia para que essa molecada também, não só para a molecada, mas para os pais que acabem apoiando ainda mais as crianças a andar de skate? Acredito que a Raíssa ajudou bastante, a loja teve várias gerações de skate que ajudaram, cada um no seu tempo, no seu momento, e veio essa era da nova geração, com que a Raíssa vem ajudando bastante, ainda mais numa era olímpica, onde o skate, o esporte, ele é levado mais a sério quando ele está nas Olimpíadas, e o skate aconteceu isso com ele, justamente na geração Raíssa, enfim, dessa nova geração. E com certeza, né, deu valor ao esporte, mostrou que o skate é um esporte bacana, um esporte legal, e que a gente já vem praticando há muitos anos, mas ajudou bastante aos pais também terem mais confiança, né, em deixar o seu filho praticar o skate. Enfim, ajudou bastante, a gente continua ajudando da nossa forma, do nosso jeito, e eu acho que todo mundo fazendo um pouquinho em prol do skate acaba ajudando, né, a Fadinha, eu... Enfim, todo mundo que está nesse momento trabalhando em prol skate acaba ajudando. Com toda certeza. Você é uma pessoa que rodou o mundo andando com skate. Qual que é a sua opinião
em relação a um evento como a Kobe Expo? Porque o Brasil é o único país que nós temos esse tipo de evento acontecendo, né? A Kobe Expo, em 2022 tivemos também a BF Expo, que também era voltada para o futebol. Em outro canto do mundo tem isso. Então, qual que é o impacto que um evento como a Kobe acaba trazendo não só para o esporte, mas para a cultura mundial? Cara, eu acho que o esporte é totalmente relacionado com bem-estar e saúde. Eu acho que quanto mais eventos a gente tiver desse tipo, a gente vai estar dando oportunidade, principalmente para os jovens, para as crianças, para os jovens tá se engajando em algum esporte, né? Eu acho que está aí para realmente valorizar todas as modalidades e fortalecendo, elevando bem-estar e saúde para as pessoas, que é totalmente relacionado a tudo isso que está acontecendo aqui nessa feira. Mineirinho, eu quero agradecer pela entrevista, que está se formando uma fila, mais gente para poder tirar foto com você, obviamente. Temos que liberar a lenda. E eu só quero te dizer uma coisa antes de eu te agradecer. Consegui zerar meu skate, irmão. Ô louco, é mesmo? Consegui. Porque o que aconteceu, galera? Eu já tinha conseguido o autógrafo do Mineirinho. Quando eu consegui o autógrafo do Mineirinho, foi onde eu peguei e falei, peraí, eu preciso agora ir atrás de mais dois. Um, eu achava que era impossível. E eu consegui, que era do Tony Hawk. E aí em 2022, eu consegui o autógrafo do Bob. Aí eu zerei. Aí eu consegui a Divina Trindade do skate, entendeu? E de verdade eu fico muito contente. E sempre, eu fico feliz sempre de te encontrar. Você, como eu já falei, é uma grande referência para mim. E ainda mais te encontrar e te entrevistar aqui no evento olímpico é ainda mais significativo para mim, porque eu também sofri muito preconceito quando andava de skate também e tal. Hoje em dia eu já nem tento mais mandar manobra, porque eu acho que vai dar ruim, entendeu? Mas eu fico muito feliz em poder ver todo esse crescimento da modalidade, né? Ver que todos vocês têm esse espaço, esse carinho, porque como a gente falou, você é uma lenda realmente do skate, né? Lógico que é, com toda certeza, irmão. E o seu legado está mais do que guardado com a gente, né? Que Deus continue te abençoando grandemente, meu irmão. E sabe o que precisar, as portas do canal estão sempre abertas. Eu agradeço demais a oportunidade mais uma vez. E é isso aí, a gente está aí trabalhando pelo skate, com muito amor principalmente. E acho que isso que leva a gente para frente. Com toda certeza. Vamos finalizar agora, mas eu quero saber se hoje, eu só quero um vídeo de 10 segundos, só 10 segundinhos, eu e você remando, só a gente andando só junto, dá um jeito, vai ser eu e você junto, lado a lado, vou andar de skate hoje com o Mineirinho, rapaziada, sigam o Brabo e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas, valeu!